Antes de dormir, pare um instante, silencie os barulhos do dia, as preocupações, as pressas, os pensamentos confusos. Essa oração não é só para pedir, é para ouvir a voz de Deus dentro do seu coração. Se o seu dia foi pesado, se sua mente está cheia, se sua alma está cansada, fique aqui comigo até o fim. Porque hoje, ainda hoje, Deus quer falar com você. Respire fundo agora, devagar, solte o ar com calma e sinta, Deus está aqui. Às vezes a gente tenta dormir, mas o coração não consegue descansar. Mesmo de olhos fechados, a cabeça continua girando. Coisas mal resolvidas, dores que ninguém vê, perguntas sem resposta. Mas agora é o momento de entregar, de soltar o que você não consegue controlar, de confiar em quem nunca falha. Senhor, nesta noite eu não tenho forças para fingir. Eu venho diante de Ti com tudo o que sou, com tudo o que estou sentindo. O Senhor me conhece, conhece os meus pensamentos, os meus medos, as minhas batalhas silenciosas. Por isso, eu me rendo. Eu entrego a Ti minha ansiedade, minha inquietação, minha angústia. Me abraça, Pai. Acalma meu coração. Envolve meu espírito com a Tua paz. Eu não quero dormir carregando o peso do mundo nas costas. Eu quero descansar nos Teus braços, como uma criança que adormece nos braços do Pai. Respire comigo mais uma vez. Sinta a presença de Deus te envolvendo. Fala comigo, Senhor. Mesmo que seja no silêncio, mesmo que eu não entenda tudo agora, só me dá a certeza de que o Senhor está comigo. Me dá paz, me dá direção, me dá alívio. Senhor, eu te peço, alinha meu coração com a Tua vontade. Me livra do que me atrasa, me afasta do que me enfraquece e fortalece o que ainda está de pé dentro de mim. Eu não quero apenas dormir. Eu quero acordar amanhã com um novo ânimo, com uma fé renovada, com a certeza de que o Senhor está no controle de tudo. Pai, o futuro ainda é um mistério para mim, mas não é para Ti. E isso me basta. Mesmo sem entender, eu escolho confiar. Mesmo com medo, eu escolho Te seguir. Mesmo com lágrimas, eu escolho Te adorar. Porque eu sei que nada é em vão. Nada está fora do Teu plano, nada escapa do Teu olhar. Obrigado, Senhor, pelo Teu cuidado, pelo Teu amor que me alcança todos os dias, pelo fôlego que ainda tenho, mesmo quando acho que não vou aguentar. Nesta noite eu descanso em Ti, que meu sono seja leve e meu espírito renovado, e que amanhã, ao abrir os olhos, eu me lembre, eu sou amado, eu sou visto, eu sou cuidado por Deus. Em nome de Jesus, amém. Há tantas vezes, Senhor, que eu busco Teu rosto e encontro somente respostas vazias. Busco Teu abraço e encontro um vazio gelado. Busco Teu socorro e encontro silêncio. Busco Teu bálsamo e encontro tristeza. Hoje, porém, eu decido crer. Crer que o Senhor está comigo, mesmo quando eu não o vejo. Crer que o Senhor responde, mesmo quando eu não o ouço. Crer que o Senhor se importa, mesmo quando eu não sinto. Então, Senhor, me ensina a trilhar esse caminho da fé. A crer em Ti, mesmo quando as respostas não chegam. A confiar em Ti, mesmo quando as provações chegam. A descansar em Ti, mesmo quando as dificuldades chegam. Que o meu amanhã seja seguro, porque o Senhor já está cuidando de mim. Senhor, por vezes eu coloco 1001 barreiras entre mim e o mal. Eu construo muros altos, portões com cadeados, janelas trancadas. E o mal se esgueira, entra pelos frestas, escala as paredes, quebra as janelas, arromba as portas, invade meu jardim, adentra meu coração e semeia o terror. Acalma a minha mente, Senhor. Diante do Teu olhar, eu me rendo. Senhor, em meio aos conflitos que assolam o meu interior, eu me refugio na Tua palavra. Abrigo-me sob as Tuas asas. Mostre-me o caminho, Senhor. Guia os meus pés, fortalece o meu andar. Abençoe o meu ir e meu vir.
Abençoe os meus projetos, os meus planos, as minhas esperanças, os meus sonhos, os meus desejos, as minhas vontades, as minhas aspirações, as minhas realizações, as minhas conquistas, os meus labores. Ensina-me, Senhor, a guardar os mandamentos do teu reino. Ensina-me a amar os que me odeiam. Ensina-me a orar sem cessar. Ensina-me a servir-te com alegria. Ensina-me a guardar a minha boca do mal. Ensina-me a odiar o pecado, mas a amar o pecador. Ensina-me a ter fé, Senhor. Socorro, Senhor, porque estou enfraquecido. Cura-me, Senhor, porque estou doente. Fortalece-me, Senhor, porque estou cansado. Livra-me, Senhor, porque estou preso. Alivia-me, Senhor, porque estou sofrendo. Não me abandones, ó Deus, não me rejeites, ó Pai. Não me deixes cair, ó Jesus. Senhor, rogo por misericórdia, por graça, por amor, por bondade, por compaixão, por piedade, por ternura, por carinho, por afeto, por ternura, por união, por comunhão, por intimidade, por companhia, por conforto, por esperança, por fé, em nome de Jesus. Amém. Que o Senhor, Deus de Abraão, o Deus de Isaque, o Deus de Jacó, o Deus de Israel, o Deus dos patriarcas, o Deus dos profetas, o Deus de Moisés, o Deus do Êxodo, o Deus da aliança, o Deus de Israel, o Deus de Canaã, o Deus de Sião, o Deus de Jerusalém, o Deus de Abraão, o Deus de Isaque, o Deus de Jacó, o Deus de Israel, o Deus dos patriarcas, o Deus dos profetas, o Deus de Moisés, o Deus do Êxodo, o Deus da aliança, o Deus de Israel, o Deus de Canaã, o Deus de Sião, o Deus de Jerusalém, o Deus de Abraão, o Deus de Isaque, o Deus de Jacó, o Deus de Israel, o Deus dos patriarcas, o Deus dos profetas, o Deus de Moisés, o Deus do Êxodo, o Deus da aliança, o Deus de Israel, o Deus de Canaã, o Deus de Sião, o Deus de Jerusalém, o Deus de Abraão, o Deus de Isaque, o Deus de Jacó, o Deus de Israel, o Deus dos patriarcas, o Deus dos profetas, o Deus de Moisés, o Deus do Êxodo, o Deus da aliança, o Deus de Israel, o Deus de Canaã, o Deus de Sião, o Deus de Jerusalém, o Deus de Abraão, o Deus de Isaque, o Deus de Jacó, o Deus de Israel, o Deus dos patriarcas, o Deus dos profetas, o Deus de Moisés, o Deus do Êxodo, o Deus da aliança, o Deus de Israel, o Deus de Canaã, o Deus de Sião, o Deus de Jerusalém, o Deus de Abraão, o Deus de Isaque, o Deus de Jacó, o Deus de Israel, o Deus dos patriarcas, o Deus dos profetas, o Deus de Moisés, o Deus do Êxodo, o Deus da aliança, o Deus de Israel, o Deus de Canaã, o Deus de Sião, o Deus de Jerusalém, o Deus de Abraão, o Deus de Isaque, o Deus de Jacó, o Deus de Israel, o Deus dos patriarcas, o Deus dos profetas, o Deus de Moisés, o Deus do Êxodo, o Deus da aliança, o Deus de Israel, o Deus de Canaã, o Deus de Sião, o Deus de Jerusalém, o Deus de Abraão, o Deus de Isaque, o Deus de Jacó, o Deus de Israel, o Deus dos patriarcas, o Deus dos profetas, o Deus de Moisés, o Deus do Êxodo, o Deus da aliança, o Deus de Israel, o Deus de Canaã, o Deus de Sião, o Deus de Jerusalém, o Deus de Abraão, o Deus de Isaque, o Deus de Jacó, o Deus de Israel, o Deus dos patriarcas, o Deus dos profetas, o Deus de Moisés, o Deus do Êxodo, o Deus da aliança, o